Golinos Kubitschek jogando mais extravaganza na outra coisa. Mas de cara gay! Vai lá, loira do Tchan, é isso aí! É a loira do Tchan! Ah, fi! Ah, que droga! Porta dois? Porta dois. Filma história! Filma história! Ó, oh, esse é história, 4593400, entenderam? Filha da mãe! E aí, por hoje?